Olá pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um novo vídeo. Hoje nós estamos chegando aqui na construção da casa de Cícero e Maria. Para você que está chegando agora aqui no canal, seja bem-vindo. Nós estamos justamente no sítio São Gregório, no município de Verdejante, no estado de Pernambuco. E nós fizemos uma campanha para fazer uma casa para esta família carente aqui do sertão. A gente resolveu pedir aqui no canal, graças a Deus, começou hoje a construção. Vamos dar uma olhadinha aqui para vocês verem como é que está. Para você que está chegando agora aqui no canal, chegando aqui nessa estreia de vídeo, eu peço, por gentileza, deixa um joinha. Vamos mostrar as coisas positivas do nosso sertão. Aqui nós chegamos, encontramos a família morando naquela casinha ali. E hoje nós estamos aqui felizes de estar iniciando aqui essa construção. Eu agora vou chegar aqui para cumprimentar o pessoal e cumprimentar também todos que nos assistem. Bom dia, pessoal. Bom dia. Tudo bom, Cícero? Tudo bom? Como é que tá, meu irmão? Tá bom. E você, tudo bem? Esse eu não conheço, não. É Gabriel. Filho lá, eu mais velho. Você é filho do Cícero? É. Como é seu nome? Gabriel. É o Gabriel, rapaz. Você casou novo, né? Foi, casei novo com 18 anos. 18, né? E você mora no Jatobá, é, São José é, da Monta. É. Esse é o Antônio, eu já conheço o bom Antônio, meu xará. Vamos olhando aqui tudo, vamos dar uma olhada na movimentação. E já almoçaram? Já almoçaram? Já tem almoço, deixou almoço para vocês aí. E porra, que maravilha. Carne de bode. E o café da manhã, fiquei sabendo que teve um bolo bem delicioso, né? Também tem. Mas, e tem. Ainda tem? Eu vou querer do bolo, eu vou querer do bolo. Eita, que maravilha. Aqui, vamos falar aqui com o Fabrício. Vem pra cá, Fabrício, pra nós conversar com você. Como é que tá? Vem? Bom, né? Fabrício, ele é o filho de Ivanildo Pedreiro, né? Ele é quase um pedreiro também, gente. Ele vem pra estar auxiliando aí o pai dele. Faz umas coisinhas também. Né? Faz umas coisinhas, faz a instalação elétrica, né? Muito bem. Pois nós aqui no canal Sertão Mamoeiro, pessoal assistindo nós. Eita, que maravilha. Gente, eu tô feliz demais, muito feliz. Agora, daqui a pouco eu vou ler a lista aqui, fazendo os agradecimentos aos doadores. Vamos falar agora com o Ivanildo. Aqui, essa caixa aqui vocês conhecem, né? Essa caixa já esteve em Cachoeirinha, ó. Sertão Mamoeiro. Ó, água para trabalhar na construção. Que maravilha, que maravilha. Bom dia, meu amigo. Primeirinha, né? Primeirinha. Seja bem-vindo mais uma vez, meu amigo Ivanildo. Vamos aí, né? Isso é de Serrita, gente. Eu estive na roça de feijão dele lá em Serrita. Lá no São Francisco, São Francisco do Brígida. O pedreiro Ivanildo. E aí, meu amigo, como é que tá o andamento? Tá indo. Foi botado pedra nos alicerces? Foi, a pedra aí. Deu, foi suficiente já. Foi, né? Graças a Deus. A gente mandou botar uma carrada de pedra, né? Nosso amigo Adelson mandaria. Começando a sapatazinha aí, por quê? Rapaz. Pegou uma alturinha lá, mais ou menos, ó. Ih, rapaz, vai pegar um aterro, não é? E aí já tem um radier em cima. Vamos mostrar pra nós lá de perto como é que vai ser lá. Vamos lá, pode ir gravando tudo. Ih, rapaz, pega quase 80 centímetros, mais ou menos, né? É, mais ou menos. Mais ou menos 80 centímetros, pessoal. Vai pegar um cheio danado. Lá ficou zero, lá? É, já ficou zerado. Certo. É assim mesmo, não tem jeito, né? O chão é um pouquinho... Opa, Gerson. Opa. Bem? Trabalhando também por aqui hoje? É. Minha força aí, o rapaz aí. Certo, certo. Olha, pessoal, muita pedra nos alicerces com concreto, né? A gente sabe que é massapê. E foi feito esse trabalho para poder ter uma resistência boa. Ivanildo, vamos dizer aqui a metragem desta casa, Ivanildo. Tu vem para cá para ficar melhor as imagens. Isso. Muito bom. Ela é 7,5 por 6. 7,5 por 6. 7,5 por 6. Muito bem, muito bem. E o modelo vai ficar bacana, né? Vai, vai. O banheiro vai ficar ali, Ainda faltou cavar umas coisinhas ainda, mas ele vai cavar uma licençazinha. Deve ter uma licençazinha aí. Aí aqui eu aumentei essa áreazinha para ficar igualzinho o modelinho da casa popular mesmo. Certo, uma área. É só recuada para recuar a porta, fica mais interessante ainda. Muito bem. É só recuada com a porta assim aí, aqui é aberto. Certo. Modelinho invocado. Quarto, banheiro. Quarto, banheiro, aqui é a sala. Sala única. Sala única. Pode botar só um balcãozinho, né? Faz um balcãozinho, fica bom. Deixa eu pegar aqui a câmera um pouquinho com o Paulinho para a gente mostrar aqui de uma maneira um pouco mais diferente. Aqui vai ser a chegada, né? É, tem uma área. Sala. Aqui. Deixa eu pegar uma aqui para não cair aqui o negócio aqui. Vai ter uma areazinha, uma areazinha estreitazinha, ó. 80 centímetros metro.
para ficar o meu modelo. Aqui. Quando chega aqui eu entro. É uma varandazinha. Aqui ó, tem a sala, ali vai ter um balcão, lá a cozinha. Oxe, mas menino, como vai ficar bom? Você vê assim, acha estreito, mas e quando... O alicerce está bem largo, mas quando o cabelo levantar aqui, é normal. Vai fazer um balcãozinho bem bonitinho. Aqui é a primeira vez. É aqui, ó. Quarto de dormir. Quarto não é muito pequeno. Banheiro ali, outro quarto. É. Que coisa linda, que maravilha, né? Eita, eita, que maravilha. Pois é. Bom trabalho para vocês e a gente estamos aqui interagindo. Para quem está chegando agora, vai deixando, por gentileza, um comentário de apoio aqui a nós, ao nosso trabalho, deixando um joinha também. E nós vamos mostrando esse trabalho. Eita, aí, estamos aqui na luta, minha gente. Tá vendo essa casinha feita para nós socar de baixo, se Deus quiser. É verdade, meu irmão. É. Tem uma lista que eu vou ler aqui, meu amigo. E eu gostaria que você e a Maria estivessem para vocês ouvir o nome das pessoas que têm nos ajudado, viu? Estou com o nome de uma boa parte aqui. Eita, eu só enfriou um pouquinho agora, a ventania boa. Outra coisa não, mas ajudando tem demais aqui, graças a Deus. Graças a Deus. É. Mas já filmou aí. Ah, ele também senta aqui. Bom. Tá, esse é, ele atrapalhou lá. Certo. Oi, Antônio. Ô, Maria, tudo bem, Maria? Afio o almoço, já deu almoço aos trabalhadores. Graças a Deus. E Antônio, já almoçar também? Tem um bolinho também. Eu vou querer um bolinho, que... Doura mandou até a foto do bolo pra mim. Isso, Antônio. Olha um bolinho aqui. É de goma? É. Bolinho de goma com um cafezinho. É bom demais, né? É. Eita, eu vou já tomar, mas logo eu vou ler uma lista aqui. Tá? Nós... ver o apoio, vocês saber do apoio que nós temos, né? Não é bem uma prestação de conta, mas é uma lista que a gente vai ler aqui, junto com a Dona Maria e do Cícero. É, hoje está ventando. Ah, hoje está... Uma ventania forte, tá, né, Cícero? Está mesmo. E o clima esfriou um pouquinho, né? Foi, porque o sol estava quente, né? Aí... Isso. Talvez as imagens não fiquem tão boas, mas a gente vamos aqui. É bom que nós estamos na sombra, para nós não se queimar tanto, né? É. Tá pegando os três bacaninha aí, tá? Mais pra perto do Cícero. Isso, pronto. Olha nós três aqui, gente. Muito obrigado, pessoal. Muito obrigado pelo carinho de vocês. É. Pelo apoio ao canal Sertão Mamoeiro e o apoio a esse casal. Como eu tenho mostrado, a gente fez essa campanha com muita fé em Deus, primeiramente. E agradecendo ao nosso Criador por essa missão. Então, quando nós iniciamos, a gente chegamos aqui com 4 milheiros de bloco, né? Antes de iniciar, eu fiz uma ligação para o meu amigo, o seu Fernando Prado, lá de Alfenas, Minas Gerais. Falei para ele, o senhor Fernando, a gente queria fazer assim, assim. E Santônio, de antemão, eu já vou adiantar R$1.100. Então eu vou ler a lista dos doadores, tudo agradecendo. Ele me mandou R$1.100. O canal Sertão Mamoeiro já tinha uma reservazinha também, né? De doações de R$1.100. Fez R$2.200 e a gente comprou o bloco, né? Mas nessa lista eu vou ler todos, porque o que foi gastado aqui, né? O que foi arrecadado, eu vou ler. Então vamos lá. R$1.100, Fernando Padro, Minas Gerais. R$1.100, Sertão Mamoeiro, arrecadações. R$500 a gente recebeu do professor José Carlos de Pinhais, Curitiba, Paraná. R$100 recebemos de José Lindbergh, de São Paulo, ele e sua esposa Evelyn, eles que são nossos, quase nossos conterrâneos, eles são de Água Branca, Paraíba, né? Também sempre interagindo com a gente, aquele abraço. R$5 do nosso amigo Igor Camargo. R$1.000 de Cleiton Silva, de Ribeirão Preto, São Paulo. R$100, Alessandro Santana, São Félix do Coribe, Bahia. Aquele abraço. R$200, Adeltino Pedro, lá de São Paulo. R$1.000, um amigo do canal Sertão Mamoeiro. Muito obrigado, amigo. Obrigado. Quando eu falar amigo, é pessoas que não quis se identificar, tá bom? Mas muito obrigado pelo carinho. R$50, Sandra do interior de São Paulo, é Santa Ana de Paula, sempre já esteve com a gente também interagindo
e ajudando o Pipa. Vamos mais pra cá um pouquinho, pra ver se tá mais, né? É, vamos mais pra cá um pouquinho, não levem a mal. Pronto. Opa, tá pegando bacana aí? É. Muito bem. Pessoal, é a simplicidade, né? É. Obrigado também à nossa amiga Sandra. É, R$50, Elisete Andrade, o esposo Edivaldo, eles são de Salvador, Bahia. Tá vendo? Isso, todas as pessoas que nos assistem, que têm nos ajudado. Muito obrigado. Que Deus abençoe cada um. R$100, Antenolino, de São Paulo, região do ABC, Santo André. R$1, Raimundo Edmilson. No mesmo dia ele mandou mais R$2,90. Raimundo Edmilson é da Paraíba. Não, é da padaria. É de São Luís do Maranhão. Muito obrigado. R$50, Severino Pereira de Recife. R$100, Leandro de Jesus, Sumaré, São Paulo. Quando se identifica, a gente diz onde mora, viu? Não bota o nome dele, mas a gente diz a cidade, pelo menos o estado. R$50, Júnior Lanches de Paranatama, Pernambuco. Mais R$100, um amigo do canal Mamoeiro. R$700, agora eu vou explicar esses R$700. R$700 de um amigo lá de Fortaleza, só que R$108 ele mandou para comprar uma linha de uma casa para a Camila, a esposa de Natal, né? Então a gente vai comprar essa linha e vamos entregar. Então, tirando 108, eu não posso dizer R$700 ao total. Eu botei aqui na obra da casa, 592, certo? Porque 108 é para comprar uma linha para doar para uma família que tem uma casa que está com a linha já caindo. A Cida do canal Família Sertão Mamoeiro, a minha esposa, fez um vídeo lá, mostrou as coisas, mostrando tudo, e o amigo se sentiu de doar essa linha. Inclusive, hoje eu já estou passando em vez de gente para comprar essa linha de 4 metros. É 4 metros a R$27, né? Dá R$108. Qualquer coisa nós corrige, se tiver algum erro. São as pessoas que doaram, né? Então, vamos continuar lendo. R$50 é de Leusa Braga, de Brasília. R$150, Antônio de Deus, lá de São Paulo. R$10, Rogério Cabeleireiro, de Carinhanhá, Bahia. Se eu errei o nome, me perdoe. O nome da cidade. Carinhanhá. R$10, Francisco de Assis, de Brasília. R$150, Luciano Marques, de Balsas, Maranhão, natural de Russas, no Ceará. R$100, José Mato, São Paulo. Mais R$100, Josemi Lima, de Delmiro Gouveia, Alagoas. R$200, Antônio Moreno, de Joinville, Santa Catarina. Ele está aniversariando hoje. Parabéns, seu Antônio Moreno. Anos de vida, saúde. Deus te abençoe, Deus meu te abençoe. Irmão. Olha, ele é do mesmo dia do seu Pedro Jacó, rapaz. E seu Pedro Jacó também está aniversariando hoje. Está ali em Verdejante. Daqui a pouco eu vou passar em Verdejante para ver seu Pedro Jacó. Fiquei sabendo que ele está na cidade hoje, na casa do seu filho. Eita, que maravilha! Eu dei uma paradinha aqui, mas tem mais, viu, gente? Deixa eu ler aqui um versozinho de seu Antônio Moreno. Ó. Sabe como foi que seu Antônio Moreno disse? Seu Antônio Moreno disse assim hoje de manhã. Hoje estou muito feliz, por isto. Hoje estou muito feliz por isso, agora bem cedo. Vou mandar essa mensagem de parabéns para seu Pedro. Seu Pedro é muito engraçado, eu gosto dele que só. Um feliz aniversário para seu Pedro Jacó. Esse dia abençoando está no meu calendário, porque no dia de hoje também faço aniversário. O dia 10 de outubro, esse nós tem em comum, só que ele é de 36 e eu sou de 61. E com a graça de Deus, completei 61. Ele completou 61 anos hoje também. Que Deus abençoe. Deus abençoe. E a gente vai... Ele assoviou, ó. É assim. E a gente vai vivendo, a gente vai interagindo por esse sertão afora. E sendo feliz. E trazendo um pouco de alegria, né? Que maravilha, né, meu amigo? É. também R$50, Antônio...
Cândido de Hortolã de Campinas, São Paulo. R$200, Francisco da Xanga e sua esposa Josefa Isabel de Francisco Morato, São Paulo. Tudo para ajudar na construção. Obrigado, Nico. Vem para cá agora um pouquinho, mostrando aqui a obra em andamento. Então, bem, pessoal, nós arrecadamos para construir esta linda casa para esta família. R$7.220,90. Ok? Então, a gente já comprou os 4 milheiros de bloco. Compramos brita, compramos cimento, treliça. E tudo que nós compramos importou em R$4.320. E nós temos, né? Uhum. Nós temos, fora as despesas, né, de hoje, de agora para frente, né? Lembramos que ainda falta a gente concluir algumas, visualizar e contabilizar alguns depósitos que ainda não foi visto, né? Mas se você depositou seu nome e não foi falado nessa lista, pode aguardar que na próxima nós estamos falando e agradecendo. Mas até aqui nós fechamos com R$4.320 de despesa e temos R$2.990, certo? Nós ainda temos R$2.900 para gastar aqui lá, para pagar pedreiro e comprar o que precisar. Mas tá aqui, a gente comprou 15 treliças, 20 sacos de cimento, 1 metro de brita, não precisou, por enquanto eu não comprei a caixa d'água, mas vou comprar porque vai usar na casa, né? A casa vai ter um banheiro e uma caixa d'água, então eu trouxe a minha, mas por enquanto, né? Para a gente ir usando aí, vamos trabalhando. Carrinho de mão, eu já tenho também, tá aí na obra, né? E compramos uma caçamba de terra por R$300, né? Foi Tita aí de Verdejante que trouxe, a gente pagou para ele. Compramos uma carrada de pedra por R$150. E que maravilha, no outro dia nós ganhamos 2 caçambas de terra, né? Uma de areia e outra de barro. Que foi o nosso amigo Flávio da caçamba e Tota do Uri, né? Muito obrigado, meninos, se estiver assistindo, um grande abraço. E estamos iniciando esta obra, né? Então, estamos aqui. Isso não é bem uma prestação de conta, mas a gente está mostrando pelo menos como é que está o andamento, a gente vai notando tudo, a gente vai ter esse registro de tudo, né? E muito obrigado a todos que doaram. E tem alguém que não doou ainda, você pode doar. O nosso Pix é 87 999 41 1777. Esse mesmo Pix é o WhatsApp do Repórter Matuto. Nós temos também o Instagram Sertão Mamoeiro Oficial, onde você pode mandar uma mensagem. Pede para tirar a criança dali, por favor, porque você está pegando o áudio do choro, não pode, viu? Não leve a mal, porque senão complica o canal. E é isso aí. Obrigado, muito obrigado. Mas se você fez alguma doação e ainda não ouviu falar o seu nome aqui, me manda mais um oi novamente, porque pode ter tido algum problema. E a gente também vai fazer um mutirão para estar olhando o WhatsApp, né? Tem chegado muitos áudios, muitas mensagens de diversos lugares. Pessoas que têm vontade de falar com a gente também estão entrando em contato. Deu uma congestionada, mas nós estamos trabalhando. E sempre esclarecendo, essa doação é para a casa do Cício e da Maria, que fica fácil de nós identificar, tá bom? Pode mandar escrevendo. Muito obrigado, pessoal, pelo apoio. Muito obrigado. Muito obrigado. Que Deus abençoe. Que Deus abençoe cada um de vocês. Cada um. E quem não pôde doar, não tem problema nenhum, não fique... Não fique triste com a gente, tá bom? Isso aqui é só para as pessoas assim que estão realmente podendo, né? Não vá se sacrificar para fazer a doação, né? Tá bom? E a questão de valor, pessoal, eu falei aqui porque eu tenho que falar mesmo, né? Mas também, tanto faz você doar 10 mil ou 10 centavos, é a mesma coisa para nós. O bom é você estar contribuindo com isso aqui, tá bom? Muito obrigado. Eu estou entrando aqui com o meu trabalho como repórter, como apresentador aqui do canal. O canal Sertão Mamoeiro está entrando com essa parte de organização, né? Todas as decisões quem toma aqui sou eu, né? A gente toma todas as decisões do que vai comprar, das coisas, conversando com o pedreiro Ivanildo, e a gente, ele é muito confiável, um cara excelente, gente boa. E estou muito feliz.
muito obrigado a cada um que está torcendo por nós. E também as pessoas que estão compartilhando, porque quando compartilha ajuda muito, manda no grupo do WhatsApp da família, ó, esse canal aqui do YouTube, ele está fazendo um trabalho, vamos se inscrever, vamos dar uma olhadinha, vamos assistir, porque nós precisamos muito da divulgação, né? Sem a divulgação, sem aquele joinha, a gente não vai para frente, né? Então a gente vamos trabalhando e agradecendo a vocês e peço ajuda a vocês. Vocês podem nos ajudar compartilhando também. Muito bem. E durante a semana nós vamos mostrando mais alguma coisa. Agora eu vou tomar um café e comer um bolinho, né? E tudo gravando. Aqui não para não, Paulinho. Paulinho, a gente aqui não para. A menina do bebezinho, ela não leva a mal, viu? É porque se sai choro de bebê, não pode no canal, né? Porque ele pode entender. Tem um robô que ele pode entender que seja tortura e dá problema, viu? E agora eu vou tomar um cafezinho aqui. Você pode ir pra sombra, Paulinho. Oi, moço, tudo bom? Ei, você mora aqui mesmo? Não, é a Nora, né? Viu? Não leve a Nora porque acho que tava pegando no alto, viu? O choro do bebê. Eita, menino, tá aqui, ó. Já fez o almoço, o pessoal já almoçaram. Agora eita, vou comer um bolinho. Pode entrar, Paulinho. Vai entrar. Bom, senta aqui. Vou sentar, vou comer um bolinho com café. Senta do outro lado ali. Pode. É que ele tá filmando. Quando terminar a gravação, o Paulinho também vai comer um bolinho, viu? Eita, pessoal, que maravilha, gente. Estou muito feliz no dia de hoje de estar aqui. Nós vamos ver essa família numa casinha bem organizadinha para receber os filhos e netos e familiares. E o canal Mamoeiro ele também vai estar em outras regiões. A gente faz outras programações. Antônio, tem alguma coisa para lá? Não? Mostra o casal aí. Agora, enquanto eu vou tomando café, vocês vão conversando também. A gente fica muito agradecido, né? Tá construindo a casinha agora. Se Deus quiser, vai para frente, né? É um sonho. É bom demais, o caba. Tá dentro da casinha da gente, né? Só tem a agradecer mesmo. Nós estamos na luta aqui para ver se nós sair daqui, porque casa de tal junta muita coisa, né? Mas agradeço muito o povo, né? Está ajudando nós aqui. E botar o barco para frente, né? Vai dar certo, se Deus quiser. Verdade. E junto com meu amigo Dom Rufino. Muito, muito obrigado. Pode chamar de amigo e de irmão também. De irmão. Viu? Amigo e irmão. Amigo e irmão. Eu quero dizer o seguinte para você, para o Cício, para a Maria. Eu nasci e me criei ali no Mamoeiro, naquela casinha de tanque que ainda hoje tem. E as minhas origens, essas origens, certo? E me sinto feliz de estar no meio do meu povo. Onde eu chego, eu sou muito bem recebido, graças a Deus. Mas eu gosto de estar perto das pessoas que nem eu. E me sinto feliz quando eu estou aqui. Eu não sei, eu só queria saber explicar a energia boa que você sente quando está aqui mais vocês. Mesmo assim, quando eu estava mais Pedro e Creonice, que eu não estava também na casa de Dona Neuza, quando eu estava na casa de Dona Francisca, na casa de Seu Libano. É o seguinte, Cício, Maria, quem somos nós para julgar alguém? Para dizer se é certo, se é errado? Nós... Cada um tem uma maneira de viver nesse mundo. Tem uma maneira de viver. Esperamos que todos vivam bem, em paz, com saúde. Né? Com saúde. Né? Conforto. Conforto. Né? E às vezes por algumas decisões na vida a gente acaba sofrendo, né? Às vezes até por falta de conhecimento, né? Outras vezes até mesmo porque às vezes os vícios, as coisas judeiam muito a pessoa, né? E a pessoa não se domina. Mas vamos vivendo, vamos um aí ajudando o outro.
E nós aqui estamos aqui nesse mundo, nós não levamos nada daqui não. Não leva nada. Nada. Nós não trouxemos nada e nem leva não nada. Não leva nada, né? É. E se a gente puder plantar uma semente. Semente boa. Boa. É. Para o futuro, vamos plantar. Né, meu irmão? É, plantar uma semente boa para nascer uma planta boa. É. Se o cara plantar uma semente ruim, aí nasce. Nasce ruim. Né? É. É. Então, acaba tendo que plantar uma coisa boa para quando acaba sair desse mundo, né? Deixando. Deus. Aí só Deus é quem sabe fazer as coisas boas, né? É isso aí. Vou tomar um café que eu vou tomar café na obra, olha na obra e que nós conversamos. É, rapaz, aí. E de manhã, como foi aí? Eu mandou o seu bolo aí. Rapaz, esse bolo é bom demais, viu? Rapaz, sei que o Paulinho vai. Ó, é uma delícia. Quem fez esse bolo? Foi a filha de Comadora. A filha de Comadora? Sim. Como é o nome dela? Ana Paula. Ana Paula. É. Meu amigo, que coisa boa, viu? É. Louvado seja Deus. Cafezinho aí, ó. Pra depois pegar na batalha. Né? É verdade. Eu, ontem vocês falaram, né, que moraram em tantos lugares. Foi. Mas como era, assim, vocês casaram muito jovem, né? Pelo visto, porque eu vi um rapazão aí mais alto do que esse. É, aquele lá. Paulinho, aproxima mais um pouquinho, senão não vai pegar o áudio. Isso. Eu me juntei com ele, ela tá com 26 anos. É a idade dele, aquele rapaz. 26 anos, junto. Nós estamos só juntos mesmo, né? Mas bem dizer casado, né? Porque com 10 anos de tempo, já que a gente. Se vocês quiserem casar no cartório, o canal faz o casamento de vocês, viu? Faz? Faz. Pois eu quero, porque eu não quero morrer solteiro, não. Ah, pois é sério mesmo. Se vocês quiserem, a gente faz o casamento de vocês. Pois nós quer. É. Pronto. Eu já vou falar lá com o pessoal, lá pra nós. Adiantar esse casamento. Pois. Tá bom? Tá bom. Se Deus quiser, né? É. Porque... Ou vocês querem que seja na semana da entrega da casa? Pra ficar melhor ainda. Pra nós fazer um bolo, uma coisa. Ah, rapaz, aí eu acho que fica melhor no final, na entrega da casa, né? Não sei se eu vou aguentar não, viu? É, né? Vai ser sim. Sim, nós podemos filmar o casamento também, viu? Pode. Pode. Hoje, depois vou... Pois meu sonho é, de um dia antes eu morrer, e morrer casado, né? É verdade. Quero morrer solteiro, não. Pois é, Maria, você também tem esse sonho de casar? Tem. 26 anos que a gente vive, né? Era pra nós ter, era casado já. É, perfeitamente. É, pelo menos você já tem uma experiência de vida, né? É. Uhum. E uma, 26 anos não é 26 dias, não, né? É, não. É, muita areia, pá. Já pensou em nós fazer esse casamento, nós registrar tudo direitinho? Ah, no dia da entrega da casa. A gente faz com o pessoal do fórum aí, ver tudo direitinho para que caia mesmo uma semana da entrega da casa. Qualquer coisa até eu espero uns 10 dias, não tem problema. Não tem problema. É. E o canal é quem vai fazer tudo. Ô, rapaz, vai ser uma surpresa grande para nós que eu não sei se eu vou aguentar não, viu? É, você vai casar todo bonitinho, todo arrumado. Porra. É, Maria também. Vamos fazer o casamento, sim, se Deus quiser, viu? Deus quiser. E a vida é isso, meu irmão. A vida é uma surpresa, viu? É. Então, a todo momento, cada momento, a gente tem que estar agradecendo a Deus, né? É. Trabalhando, lutando, viu? É verdade. E as coisas vão acontecendo na vida da gente. Aí, meu filho, nós vamos casar no dia da entrega da casa. No dia da... Aqui é meu filho aí. Mais velho. Vocês merecem. Todos eles vão casar no dia da entrega da casa. Vocês merecem um casamento, né? É mesmo. Deus abençoe vocês também. E você tem lembrança de quando você era menino, adolescente? Quando você se entendeu de gente, começou a estudar na escola, né? Você é o... Gabriel. Você começou a estudar onde? Em qual cidade? Eu comecei a estudar em Verdejante. Verdejante. Vocês moravam na rua? Era. Aí, comecei a estudar com 14 anos de idade. Sim. Aí comecei a ajudar pai, né? Que com meus 14 anos eu comecei a ajudar ele. Sim. Aí fui, aí depois eu peguei e desisti da escola, porque tava apertado demais pra eu, né? Mas ainda eu caço meio de estudar ainda. Deixou de estudar pra trabalhar? Sim.
Tua idade? É, 27. 26, não, meu? 27. Ah? É. Ah, então vocês têm mais de 26 anos de vida. É, 27. É, 20. A idade dele. É, o tempo que nós velho. É. Muito bem. Assim mesmo. Aí você é casado ou é? Sou. Casado. Casou no cartório também? Não, casado não, só junto. Só junto. Tem quantos filhos? Tenho só um. Só um. É esse bebezinho que tá. Certo, tá bom. Muito bem. É pai de família. É. Mora no Jatobá, São José do Belmonte. É. Já me viu por lá, pro Jatobá? Eu vi uma vez só. Foi no tempo que. Só que eu vi por um vídeo, né? Lá naquela casa de. De Dona Creuza, sim, disse. Foi. E Zé Pedro. Uhum. Tu mora ali perto? É, eu moro lá nos altos. No Chiqueiro Velho eu moro. Hoje perto de Aldeia, por ali? É. Gente, mais um. Eita, agora ali tem casa de taipa, né? Tem muita, viu? Tem 70 casas de taipa lá. Outro dia eu vou. Eu faço filmagem na direita. Já foi lá em Seu Ulisses. Seu Ulisses. Dorinha, Adílio. Aquela Aparecida que irmã Dorinha tinha um ferimento na cabeça. Uhum. A mãe dos gêmeos que só vivem no mato. Sei quem é. E eu tô voltando lá logo. Tudo gente boa ali. Tudo gente boa, né? É. Aí, mas tu aprendeu a ler, escrever? Sei ler, sei escrever, só não sei muito conta, né? Mas escrever e ler eu sei. Certo. Aí hoje vai dar uma ajudinha ao pai. Aí eu vim dar uma ajuda ele aí. Certo. Ele vai dar uma ajuda aí, eu aí. Tá, né? Graças a Deus, isso é muito porque... bom. Eu tô trabalhando lá em Zé Nilton. Aqui. É? Aqui pertence a ele também, né? É. Aí, e a família, tudo arrancador de toco, é isso? É. Porque Cício é conhecido por Cício arranca toco. É. Rapaz, tem gente que me chama de Lampião, porque eu arranca toco. É. Arranquei muito toco ali na barriguda, né? Uhum. De Cição, de Antônio, o irmão dele. Sim. De Janeus. Sim. Acabei com os tocos dali da barriguda. Foi, né? Aí, quando a gente fica mais velho, as colunas da gente trava, né? Vai... né? Fui fazer. É, no disco, não é mais nem coluna, né? Aí quando eu pego muito peso. É a família quase toda. É. Minha irmã, Doura também. Meus irmãos, tudo não tem problema. Eu sei. Agora eu te pergunto uma coisa, Cícero. Tu sabe ler? Sei. Só sei meu nome, só a primeira. Só o nome. Porque meu pai botou a gente pra trabalhar, né? Pra botar comida na mesa. Aí, tive de parar, mas é tão bom o estudo, né? Mas vou continuar um dia aí de voltar pra estudar. Certo. É bom, muito bom. O cabo analfabeto é ruim. Maria sabe ler e escrever? É, sabe. Eu estudei até a quinta série. Até a quinta série. Tu estudava onde, Maria? Salgueiro. Quando a gente morava lá, né? Salgueiro. É. Eu, não, eu tô com os ouvidos ruins, tu fala um pouquinho mais rápido, eu tô meio... Estudava em Salgueiro. Sim. É. Nós morava lá e eu estudava lá. Eu estudei no Zicó. Zicó. Ali nós morava no Riacho do Meio, né, nesse tempo. Ali perto de Antônio Maroto? É. Perto de Marotão? Uhum. Nós morava lá pra lá. Você conheceu o seu Antônio Maroto, dona senhora? Conheci, tudinho. Ah, eu ia lá buscar mel antigamente. Inclusive esse ano eu tive na moagem de Marotão. Marotão. Eu tinha uma lembrancinha assim, de que eu já tinha visto Antônio num canto. Fome de porque nós. Eu conheci Antônio ali, né? Em Verdejante, quando vendia a funerária, né? É, eu me lembro também. Eu trabalhava na funerária. Fazia quadro, né? Ampliava quadro, né? Quadro. Eu fui um dos maiores retratistas do sertão. Eu sou profissional, ó. Não tô me julgando, não. Eu sei. Graças a Deus. Mas essas fotos... Eu andava, eu, mas vendedor. Eu fazia foto pra Catatumba, foto em porcelana, placa, e ganhava dinheiro, viu? Até mesmo é porque hoje eu estou muito ocupado, mas senão eu ia continuar a fazer minhas fotos de novo. Ampliação de quadro, uhum. Quadro de parede. É, não. Né? Mas graças a Deus, eu estou aqui no YouTube, tá bom também, é. Né? É, graças mas a Deus. Mas eu sou um cara que eu tenho coragem de trabalhar também, viu? E sou feliz por isso, Deus me fez assim. Gosto da comunicação, gosto de estar andando, não sei estar parado. É. E nós estamos nessa missão, né? Uhum. Eu estou aqui feliz demais, agora nós vamos lá para fora. É. Eu vou pegar a cama, eu vou terminar aqui, é porque Paulinho, rapaz, já Paulinho tá cansado já. Tá, Paulinho... e Paulinho não vai comer o bolo, Paulinho? Um cafezinho. Foi o arrudão, filho. Oh, que bom. Trabalha Deus ajuda, né? É. Ô, Paulinho, deixa eu... manda só um alô pra uma pessoa aqui que me pediram esse alô e eu digo, tá bom, eu
É, quero mandar um alô, vai ser uma surpresa para um casal que assiste a gente. Um alô para Ivanildo e Noêmia, em União dos Palmares, Alagoas, assistindo nós direto. Uma pessoa entrou em contato comigo no WhatsApp, né? Agradeço também a receber essa noite R$30 de Paulo do Baú, lá de Queimadas, Paraíba. Ele disse, Antônio, estou mandando R$30 para você botar de óleo diesel na caminhonetinha para rodar. É. Obrigado, muito obrigado. Conversei com um amigo Carlos também hoje. O Carlos está assistindo o programa, vai ter uma surpresa boa aí, viu, para vocês logo logo. Alô, Carlos, eu não vou nem contar, viu? Vamos em frente. E dizer do apoio, da alegria e da felicidade que vocês estão nos proporcionando com esse trabalho. Sei que do outro lado tem muita gente assistindo a gente. O pessoal lá de Maceió, Alagoas, aquele abraço também. Manda um pai de Jânia lá na Bahia. É de Jânia? Alô, pessoal da Bahia, alô, é de Jânia. A mãe dela também. A mãe dela, todo o pessoal assistindo nós, né, Paulinho? Paulinho, nós vamos pra onde, Paulinho? Tacaratu, né? Tacaratu, nós vamos pra Tacaratu aí pra fazer a moagem de cana puxada boi lá com o nosso amigo Jailson. Em nome de Jesus, eu tenho fé em Deus que vai dar tudo certo e nós vamos pra Tacaratu. Nós vamos passar em Nazaré do Pico, Floresta, vamos dar uma visitada aos nossos amigos. E as câmeras ligadas. As câmeras ligadas e mostrando o sertãozão. Eita, menino! Rapaz, o cabo tá muito tempo que eu vi junta de boi assim, né? Puxa, carregando água, aquele carro de boi, né? Chama junta de boi. Assim, onde a gente via mais era em Ouricuri, Trindade, né? A Varginha, perto de Ouricuri lá, lugar que a gente já morou lá, né? Sim. Lá no Pajéu a gente vê também, de junta de boi, viu? Vê. Folgado da Engazeira, Tabira, Carnaíba, né? Custódia, eu estive naquelas regiões e estou voltando para lá de novo. E esse gente que nós vamos, eles não judeiam muito não. Cada junta de boi só puxa uma hora, sabe? E é. Não é o dia todo não, porque ele tem ele bota mais ou menos de 8 a 10 juntas de boi para um, enquanto um está trabalhando, o outro está descansando. É só porque é para manter a cultura e a história, né? É a história e a cultura. É. Vamos lá, Paulinha, vamos, vai tomar o cafezinho dele agora. Bota o cafezinho para Paulinho. Paulinho, agora vai tomar um café, né, Paulinho? É. Para poder nós seguir em frente, né, Paulinho? É. Vamos passar na cidade ali, a feira já estava acabando, mas nós vamos. Nós vamos ver se nós vemos seu Pedro Jacó, bater um papo mais seu Pedro, viu? É. Dá um abraço no seu Pedro, né? É, um abraço para seu Pedro lá. Vem bom ali, legal, vem legal, viu, seu Pedro, viu? A gente se anima só em estar perto dele. Oxe, alegria, mano, ali. Agora nós vamos mostrando aqui a movimentação da casa, o cimento. É. Olha, eu gostei dessa operação seca, né? Eles doaram esse filtro pra vocês, né? Foi. Rapaz. Ventando demais, mas tá um dia bom de trabalhar, né? Tá bom. Bom, bom mesmo. E o ventinho bom, gelado, né? E alguns parentes de vocês, amigos, chegaram a dizer... Um alô pra minha filha, lá, minha filha lá no Jatobá. Duas filhas que moram lá no Jatobá. Duas filhas. Graciela e Maria do Socorro. E tem a outra na Lagoa do Estado também, Gabriela. Gabriela mora em Lagoa. É. Manda um abraço para meu filho lá em Trindade, que é Chico do Mel.
Chico do Mel. Tia Mariquinha, dia 6. Ah, você aí tem uma tia Mariquinha também, é? Tem, uma tia, Mariquinha. Ah. É, tem Cis, tem... Manda um alô também. De gente. Na, pra Volta, pra minha família lá na Volta. O pessoal da Volta Grande? É. Eita, Fátima, Cida. Os Décimo, os irmãos dela lá. Maria Eunice, minha sogra. Mãe que tá lá também na Volta, né? Maria Eunice. Tá lá na Volta. Minha sogra. Tua mãe, é filha de Nequinho. É. Certo, Nequinho da Volta. Eu mando um alô também pra Chico Valentim, lá do da Quixabeirinha, que é primo da gente também. Chico Valentim. É, conhece, né? Ele tem, comprou uma casinha lá agora. É, gosta do mato também, diz que adora o mato. Assim mesmo, né? O sertão é quieto mesmo, né? Só esfria de noite. É mesmo. Eu vou, Paulinho vai tirar a foto de nós três aqui agora, em frente da casa, aqui em frente da construção. Pode tirar fotos, Paulo. Vamos já tirar foto dos funcionários também. Deixa eu ver se ficou bom assim. Eu vou contratar é Paulinho para trabalhar mais. Hoje eu. Hoje aí dá primeiro. É, né? Dá. Vai dar certo? Dá. Vamos para cá, nós vamos trabalhando. Ei, você, quer mandar um alô pra Paraíba? É, tem muita gente, né, paraibana? Será que eles assistem lá? Assistem, eu vi um bocado de comentário no, nos vídeos, as pessoas dizendo que era da Paraíba. É teu nome mesmo? Branca. Branca. Apelido, né? Meu nome é Maria da Guia. Maria da Guia. É. Pois é, pode mandar um alô aí pra quem você quiser, parentes, amigos que estão assistindo. Pra todo mundo, né, da Paraíba. A Paraíba é grande, os povos também é gente boa. Todo mundo. Eu fui tão bem recebido quando eu pisei nas eu terras paraibanas. Eu assisti um vídeo lá em Paulista. Isso, fui no engenho lá. Eu vi. É, os povos paraibanos têm os defeitos e tem as qualidades também, né? Pois é. Estive, o Galvão Monteiro foi quem me recebeu lá, me ajudou demais, pagou pousada pra gente, pagou almoço, tudo, café da manhã, não deixou faltar nada pra nós. Então a gente foi muito bem ajudado naquela viagem. Recebi também doações dos inscritos, ajuda de combustível. Final das histórias. Eu fui patrocinado por aquelas, né, por as pessoas que gostam de assistir o programa. É que os povos veem a sua luta, né? É verdade. Dia a dia, e vê que você corre atrás das pessoas que precisam. É verdade. E agora a missão é essa, é trabalhar, trabalhar até enquanto eu estiver em cima dessa terra aqui, tem que estar trabalhando. E Deus está com uma pessoa assim, né? É verdade. Pessoa assim, Deus nunca abandona na hora que precisa. É verdade. Louvado seja Deus. Deus tem abrido as portas, tem nos abençoado. Vamos tirar umas fotos aqui agora para poder a gente ir encerrando aqui. Muito obrigado, viu, pela sua participação. Olha aí, o menino trabalhando aqui. É o Gerson. E ele é sobrinho do Cícero. Ele é o esposo de Branca, que acabou de falar. Antônio é filho do Cício e da Maria. O outro rapaz, o Gabriel, tá aí também. Eita, que maravilha, que maravilha. Esse rapaz moreno chegou agora? Pô, é Damião. Damião, tudo bom? Damião tá ajudando também? Tá, naquele dia ele tava ali, naquele que ele veio. Aí ele veio dar um ajuda pra gente aí. Que coisa boa, toda ajuda será bem-vinda, viu? Toda ajuda. Ele é pedreiro também? Hã? Ele é pedreiro também? Rapaz, meia colher. Ô, Damião, você... É assim, aqui, desse jeito aqui, ainda não pega ainda não. Tá meia bom. Colher é o que depois da sapata pronta. Pra cima. Pra cima. É, certo. Tá certo. Ah, então quer dizer que existe o pedreiro meia colher? Existe. É aquele que não sabe, né? É, sim, mas vai aprendendo devagarzinho, né? Mas ninguém nasce aprendido, né? Eita, gente, agora eu queria fazer uma coisa, os meninos. Eu queria tirar uma foto com vocês. Ó, nós tudinho aqui. Paulinho tira. O menino, o Fabrício tira a foto. Vamos tirar aqui em vários ângulos aqui, fazer uma barreira aqui. Eu sei que é um pouquinho meio sofrido, mas. Ivanildo Pedreiro, você é o chefe. Vamos tirar a foto aqui porque esse é um momento único. É, no município de Verdejante, a terceira casa. No canal Amoeiro, a quinta casa. Que a gente fez duas, uma no município de Mirandiba e outra no município de Belmonte. Mas essa é bom assim, aqui sai o bloco. Aí depois nós mudamos para sair a casa. Aqui, ó. Todo mundo é convidado, viu? Você também, Branca. Se quiser participar, venha. Não tem problema. Eita, eles. Damião.
É isso aí, toda ajuda será bem-vinda para nós entregar esta casa. E tem novidade, a novidade agora é aqui, ó. Nós assim, agora para poder sair a casinha, a outra. A novidade é que nós vamos entregar a casa e fazer o casamento do casal. Oficializa esse casamento do cartório. Né? Chega, Jefferson, fica perto da tua esposa aqui, Jefferson. Isso. O casal, o dono da casa, vem, fica aqui também, que é para ficar mais bacana. Vem ficar mais perto da cama. E o cinegrafista, vem para cá, Maria, mais cedo. Só fica bem aqui. Isso. Aí. Pronto. Para ficar bacana. Eu sou um pouco mais alto, eu fico no, na ponta aqui no final. Eu fico aqui perto dos meninos. Isso, ó, tá vendo? Vamos tirar uma foto bacana. Ih, o repórter ficou escondidinho aqui. Deixa eu ficar aqui. Isso. Tu fica na outra ponta lá, tu que é da família. Tu também fica lá na outra ponta. Isso, vai ficar bonito. É o trabalho do YouTube, canal Sertão. Olha a cigarra, vou deixar a cigarra cantando. Deus abençoe vocês. Todo mundo, fique à vontade, vamos para a sombra. Quem estiver trabalhando, continue. E eu vou me embora, porque chegou a hora. E o bolo, tava bom? Tava uma delícia, uma maravilha. Paulinho, e o bolo? Tava bom. Tava ótimo, não tava? Oh, que maravilha. Nós agora vamos seguindo a nossa programação. Para você que está chegando na estreia de vídeo, seja bem-vindo. Vai deixando um comentário aqui no chat. O chat é aqui embaixo. Você dá uma apertadinha, pronto. Já vai. É, o pessoal vão assistindo, vão conversando. Deixa eu ver se eu consigo mandar um menos um alô aqui, Paulinho, para poder. Aqui. Isso. Vai mostrando o menino aí. Devagarzinho que eu vou ver se eu consigo mandar um alô aqui. Estando eles trabalhando. Eita, que maravilha! Tá bom. Dá pra fechar ele aí. Fechar ele aí. Vem pra cá. Lembrei de um negócio. Tem uma casa para vender aqui bem pertinho da casa de seu Manelzinho. Tem o meu amigo Agenildo. A gente está com uma casa para vender. Então, pai, eu vou mostrar esta casa agora quando nós for voltando. É, a casa é uma casa boa. Dá para morar bastante pessoas. O terrenozinho é 26 por 51. Eu vou já mostrar para vocês. Meu amigo, quantos cômodos é a casa? Tu me manda aqui no zap pra gente dizer também quantos cômodos é, se tem sala, varanda, quarto, beleza? Vai mandar daqui a pouco. Eita, que maravilha! Aqui a gente não tá cobrando nada pra anunciar, viu pessoal? A gente estamos aí interagindo com o nosso povo, com a nossa gente. A gente criou esse canal para abrir o espaço do povo, o espaço do sertão. Meu amigo Alberis Fernando, ele lá em Natal, Rio Grande do Norte, está divulgando bastante o nosso canal, assiste, gosta muito de ver os vídeos com o seu Manelzinho, com o seu Rufino, com o seu Pedro Jacó. Ele está sempre com a gente. O amigo José Maria e sua esposa Maria José também, no estado da Bahia, estão sempre com a gente. Interagindo. Muito obrigado pelo carinho, viu? Nós estamos lhe aguardando aqui. Amigo Paulo, lá de Cascavelho, Paraná. Sempre assistindo nós também. E sua esposa Lucélia. Sempre assistindo aí o canal Repórter Matuto, o canal Sertão Mamoeiro. Vai ter vídeo hoje também no canal Família Sertão Mamoeiro. Bom. O canal Família Sertão Mamoeiro
foi gravar com a Julinha, entregando alguma ajuda que chegou. Chegou doação para a Julinha e a Cida do canal Família Sertão Manoeiro foi fazer essa entrega. Então vai ter vídeo novo com Dona Quinô e com a Julinha. Se você ainda não se inscreveu no canal Família Sertão Manoeiro, esse é simples também. Para mostrar as famílias. A família do sertão. Alô, pessoal, também aí de Sumaré, São Paulo. Alô, Leandro de Sumaré, aquele abraço. Todo esse pessoal nos assistindo, muito obrigado pelo carinho, muito obrigado pela audiência. O andamento da casa é este, primeiro dia. Mas eu acredito que sexta-feira já vai estar numa altura boa, viu? Na sexta-feira já vai estar bacaninha. E eu vou agora me despedindo do povo. Tem tudo. Ô, Vani, tá faltando alguma coisa? Não, por enquanto tá tudo ok aí, tá? Tem material, né? É. O necessário pro início tá a primeira. Ferro aí. Sim, depois pra esse banheiro tu vai comprar aquela coluna. Coluna? É, aqueles de quatro ferros, aquele esqueleto. Pode fazer o orçamento. Só duas orçamento. Só duas delas. Duas de 6 metros. É. Que é só quatro pés ali, que ela ajusta só uma da laje que tem mais. Só o peso da laje, né? Certo. O resto é só a travessa mesmo. Certo. Vamos fazer bem só feito, isso. Botar uma caixa d'água em cima. Que a gente deixa, quando ela for em madeira, ela já bota a caixa no canto. Ela deixa a caixa vai ficar na sombra? Fica, ela fica dentro da casa. Cabe uma caixa de 1.000 litros? Cabe. Pronto? Cabe. Bom demais. É que nem o meu lá, o meu tem. Vai ficar bom demais. Fica, vai ficar a primeira mesmo. Isso se chama dignidade, né? Uma casa confortável, com banheiro, tudo certinho. Vai ser bem, bem diferente. Ah, vai ficar a primeira mesmo. Vai ficar a primeira, se Deus quiser. Vamos dar mais uma caminhadinha, Paulinho, pra poder nós ir. Vamos dar mais uma caminhadinha. Vamos, pode ir seguindo a gente aqui. Cícero! Oi! Vai rompendo. Cadê o Mamoeiro? Tomando aqui um cafezinho da hora. Isso, meu. Vai esquentar o coração. Quem quiser café, tem aqui. Graças a Deus. Maria? Oi. Tá indo um mingauzinho aqui pro neto. Eita, que mãe. Olha só na quintura da brasa mesmo, porque o fogo é muito quente. Uma lenda de angica é boa para cozinhar, né? É. Quando eu era meninoto, eu fazia muito para meus irmãos lá em casa. Marmãe, né? Mãe precisava beber a vez chorando e tudo. Aí mãe dizia, passa ali um mingauzinho, eu fazia para Rosivão e para Lola. É verdade. Um mingauzinho assim é bom. Viu o almoço pensando que Antônio ia almoçar aqui? Pois é, mas... mas tem outro dia, né, Antônio? Eu tenho o almoço. É, Deus quiser, hoje dá foi certo. Um pouco mais corrido. Mas ainda tem, né? Tem. Fosse para almoçar, ainda tinha almoço ainda. Graças a Deus. Eu fui foi para encher o bucho mesmo. É, Paulinho, tu já almoçou? Eu já. Carninha de bode, Paulinho. É. Bom. Para criar coragem, né? Uma carninha de bode. É, a carninha de bode, um pirão mesmo, com uma pimentinha malagueta, acabou chora, viu? É, né? Chora. Tá aqui, fica carne de bode. Não fala isso não, senão eu vou ramonçar de novo. Tá vendo? Pode. Feijãozinho de arranca. Ah, eu quero, eu vou querer. Deixar só demorar um pouquinho, porque eu comi o bolo, né? Uhum. Aí eu, daqui uma meia hora mais ou menos, eu vou comer. Oxe, vou almoçar tá mais boa. Vocês. Hoje vocês também almoçaram aqui? Foi. Que assim, quando que se reuniu todo mundo logo trabalhando todo mundo, hoje, né? Né aqui, é. Ajudando a Maria, os Jefferson também trabalhando. Eu logo cedo fui na rua, porque eu tive que passar ela de novo no médico. Mas, graças a Deus, cheguei cedo. Fui a primeira lá, mas cheguei cedo, aí eu vim pra cá. Veio passar a ela? Foi, porque ela foi sexta-feira com 39 graus de febre. Aí o médico passou um remédio.
Mas não passou um antibiótico para desinflamar a garganta. Aí a febre ficou voltando. Aí quando foi hoje eu fui, aí o médico disse, não, a garganta dela está infeccionada, ela tem que tomar um antibiótico. Se ela não tomar, não adianta nada. Ainda passou mais remédio para ela. Aí eu fiz também uns exames nela, um exame de sangue e um de urina. É bom para prevenir, né? É. Porque é criança, né? É verdade. Maria, tá enfriando o mingau? É. Um sol quente danado, né? É. Esquenta, esfria. É, eu tô achando que vai dar uma trovoada esse dia. É. Você esfria algum coisa? Não. O celular vai pra onde? Fumadora tem? É, tá fumadora, né? É. Mas eu vou ver se eu compro um bacurinzinho pra mim, que é bom, né? A pessoa criar um bacurinzinho é bom. É mesmo. Coisa boa a gente ter vó, né? Continua o trabalho, o pessoal estão trabalhando. Ô Maria, agora quando esse maracujá crescer, vai ficar uma latada boa. Vai, mandando botar pra subir, né? Pra poder fazer uma sombra boa aí. Eu botei esse pano aí, mas o pano não segura aí. Um bom negócio pra botar aí em cima. É muito, tá muito quente. Só não pode levar a quintura, né? É, eu vou botar uns pau mais reforçados, porque quando o pé crescer mesmo, vai... É, verdade. Cadê o bebê? A mulher saiu com ele, tá ali. Foi lá na casa da amiga dela. Certo. É uma bagunça. Até foi os pintos, tá aí. É, o bichinho solto é melhor. É. Porque a pintura tá grande demais. Tá, né? Ah, presa aqui, vixe, mas aqui se torna um forno. Ali, tem que jogar água ali, mano. É. Agora tem um galo cantando, eu acho que ele tá preso. Tá. É uma galinha que tá aí dentro. Tem que estar preso, mas os bichos não. Aqui tem um raposo que vem comer bem aí. Uhum. Mas eu acho que entra um ventinho para ele respirar. Entra. Certo. Tem galinha. Ah, eu tenho aqui. Realmente o vento sai por aqui. É. Entra por lá, sai por cá, fica refrigerado. Uhum. Esses colchões também estão ajudando um pouco. Tá. E esse aqui é os franguinhos que o bicho está solto. Mas eles estão correndo risco de morrer. Se a raposa pegar aí. Comeu um bocado de novo aí de zizi já. A raposa? Sim, vem buscar aí. Quase todo dia ele achava a galinha morta aí. É a raposa que vem comer. Mas menino. Aí eles andam por todo canto aí, a gente tem medo ainda, né? Mas eu vou caçar meio de prender eles aí dentro. Pra não sair pra fora mais. Justamente o que eu fazia, eu rapava o papeiro. Deixa eu sair, pode ser que esse bebê chore.
Eita, é a papa. Comida, viu, Antônio? Demora mais uns 10 minutinhos, que é o tempo que passa o sabor do bolo. Eu estou com o gosto do bolo na boca, não é, Cícero? É. Ainda está com gosto na boca do bolo. É, dá certo, né? Daqui a pouco meio. Pega aquela garrafa lá dentro do carro também, por favor. Está no banco da trás. Não está destramado o carro. Eu quero gravar o som da cigarra cantando na mata. Antônio, tu estudou muito? Estudei. Estava falando na oitava série já. Mas... Na oitava? Era. É, já estudou muito. Pois é. Depois que deu essas coisas aí no meio do mundo, ela não quer, né? Quem é o caçula mais mesmo? É tu? É eu. Depois que apareceu o coro no mundo, aí... Tá de aluno descontrolou, né? Foi. Aí de lá pra cá, isso aqui não estudou mais. A gente tá pra estudar de noite. Tô estudando de noite, a gente que estuda de tarde. A gente estudando é alguém na vida. É. Estudar enquanto é novo, porque depois ficar velho. É. Aprende, mas é mais difícil. Mas já tá noivo? Não, ainda não. Ainda não, é bacana. Que o matuto da, do sertão, né, gente? Lugar quente. Só faltou teu pai aqui, pá. Foi, de Alexandre. Vamos conversar um pouco mais. É, ali é o dia e a noite todinho, ficou pra conversar. É, eu bati um papo legal mais Verdão. Verdão de... É. Seu Verdão, Verdão tem história pra contar, viu? Vamos tomar um copo, vamos um copo aqui, tomar um pouco dessa água. Não é que, é que eu já vinha com ela dentro do carro, se eu não beber perto, que vai esquentar, né? É. Aquelas águas da serra, aquelas águas de, né, esse povo bebe, compra pra... Água mineral. Água mineral, é da serra, é, do Araripe. Lá tem a água nascente, né, e tem que ter um poço profundo que dá água mineral, né? É, água, é água boa. Serra do Piqui. É. Vamos subir lá ela qualquer dia. É. Um dia que for para lá, nós vamos lá. Trazer logo um bocado de piqui. Agora é bom nós chegar na época do piqui, né? Tem muita jaca lá. Lá em Tianelê. É em cima da serra, né? É. Tem muita jaca. Tianessi. Que é minha tia também. A irmã Tianelê, né? Tudo sofredura. Mas gente boa, amigo. Gente boa. É. Eita, eu já vou me embora. Cício, Maria. Foi tão bom estar mais vocês aqui, almocei mais vocês. Oh, graças a Deus. Muito feliz, né? Tomei aquele café com bolo, mas demorou um tempinho. Mas menina, comeu um feijão. Feijãozinho de arranca, muito bom com a carninha de bonde. É. Que Deus abençoe vocês. Eu tô tão feliz, eu tô muito feliz, tô alegre, porque, também porque tô. Eu tô vendo o andamento dando certo. É, ó, se Deus quiser, vai dar certo, né, gente? Esse casal abençoado. Maria, fica com Deus. É. Felicidade, vocês, viu? Pra vocês também. E eu acredito que logo, logo a Cida tá aparecendo aqui com o canal Família Sertão Manoeiro pra fazer um vídeo mais vocês aí, viu? Tá bom. Ela chegando aqui, ó, pode fazer de conta que tá é bom. Eu. Tá bom. E eu conversar, ela vai interagir ela com chegar vocês. Aqui é bem-vinda. Tá bom. Que Antônio é, ela também... Pois é, ela resolve diversos negócios também aí, viu? É, tá bom. Eu vou me despedindo dos inscritos, dizendo que... Ah, não, não tô me despedindo ainda não, que eu ainda vou mostrar uma casa que tá vendendo lá embaixo ali, a casa de Agen. Oi, amigo, tudo bom? Tudo bom. Você é neto do Zé de Major? É. Eita, rapaz, eu estive na casa da sua avó, rapaz, lá perto do Carnal Beira da Penha também. Ah, é bom demais. Fui bem recebido lá, viu? Valeu, meu irmão. O Paulinho tá aqui já me esperando pra nós ir. E o andamento é esse, já tá com mais de 2 horas que eu tô, eu cheguei umas 3 horas, eu cheguei aqui foi cedo. Estou olhando aqui o andamento, os meninos trabalhando, todo mundo trabalhando. E vamos que vamos. Esse é o cenário. Essa tábua com prego aqui em cima.
Nossa, vou ter mais cinco. Manda as meninas que tá inteiro da porta aí. Arranca esses pés. Pedi pra eu largar o pé em cima. É porque não tem um martelo. Vou me virar aí, né? Paulinho, a picareta, vamos levar? A picaretona. Chibanca, né? Chibanca, desculpa. Sim, se a gente vai chegando ali, viu? Tá bom, meu. Fica Deus. Os meninos. Ah, rapaz, vai estar cedo. Deixa eu ver aqui esse Jefferson. Vamos aí, né? Tá aprontado. Em cima ali. Vamos aqui devagarzinho, dando um profissional não, mas tava uma coisinha, né? Certo, certo. Ô Jefferson, você conhece um pouquinho da Paraíba, né Jefferson? Eu conheço. Ah, pois eu quero um dia ir mais na Paraíba mais você, rapaz. Né? Qual é a cidade que você conhece, Alice? Rapaz, eu conheço tanto canto, né? Já vi que for pra falar mesmo, cara, né? Mais de a cidadinha próxima ali é Patos. Sim. É. Pombal, Condado, São Bentinho. Sim. Santa Gertrude, aí vem pra cá Pinhancol. E onde é que tem umas barragens bonitas lá? Me diga o nome das barragens pra mim ver. Lá tem umas barragens bonitas lá em Coremas, né? Coremas. É, aí tem a outra cidadinha que é... Buqueirão. Buqueirão. É, a cidadinha de Buqueirão, tem um açude grande também. Ah, me dá vontade de conhecer Buqueirão. É, Buqueirão lá é bonito. Em cima da parede lá, acaba ver o que é coisa bonita. Vazão d'água. E ainda tem a. Porque as comportas é aberta direto, né? Varrando água direto. Desce água na perna de riacho lá é toda hora. E água limpa, limpa, limpa. Tem peixe? Tem, lá tem peixe. Os cabos matam de arpão, né? Porque Buqueirão é o nome de uma cidade, né? É, Buqueirão. É num sítiozinho, né? Não é muito conhecido porque não é muito dentro das cidades. É perto de Cajazeira. Pra cá de Cajazeira. Coisinha. Perto de São José de Piranha, por ali. Meu amigo. Ah, pois o repórter quer conhecer essa barragem, quer conhecer o Iriá. Nós vamos lá. Nós vamos, né? Vamos. Não for, corre medo de nós se perder, não. Poxa, né? Corre nada, ali eu conheço tudo. Certo. Ah, pois, tá fechado. Tá fechado com o repórter. Logo, logo nós vamos estar indo na barragem de Buqueirão, Paraíba. É. Até a cidade, o povo disse que tem a cidade dentro, né? Aí, diz que quando ele tá seco um pouco, aí aparece a cruz da igreja. Oh, meu Deus. É na Paraíba. Tem uma cidade também assim lá? É no Juazeiro também. Sobradinho. É, mas lá, lá em Sobradinho também, também mostra. Invadiu, também. Invadiu, né? A água invadiu a cidade. É, lá em Sobradinho. Certo. Larga quando seca lá, vê a cruz da igrejona grande lá também. Lá tem as coisas, né? Do povo tomar banho, esse povo toma banho. Lá era uma cidadinha, nesse lugar que tinha que vir lá. Aqui a água desce direto, ela vai até perto de Cajazeira. Barra de Sobradinha, grande. Aí cai dentro do açude lá, qual é o nome do açude? Lá já. São Gonçalo, né? É São Gonçalo, é outro açude também, o açude de Buqueirão joga pro açude de São Gonçalo. E a Paraíba é rica d'água desse jeito. É rica mesmo. Coremas, né? Coremas? Sim, Condado também, lá na cidade lá, da mãe dela, também tem um açude grande também. Condado? É, Condado. Aí lá tem negócio de pescador, é. Ficha de pescador, né? Eles têm a carteirinha do pescador lá. É, associação dos pescadores. E Coremas mesmo é a terra do peixe mesmo, que lá tem uma fábrica é grande. Fábrica grande, você chega lá, é mais de 20 homens trabalhando. Só despelando e outros tratando e joga pra lá e... É as riquezas da Paraíba que eu não sabia. É os tilapias, tudo assim, ó. Deixa eu ver. Bichão grande. É, tilapia. Tilapia de criatório mesmo. Você passa na pista, tem criatório de um lado e tem criatório do outro. De peixe. De peixe. É. Eita. Alô, os criadores de peixe da Paraíba, o repórter quer entrevistar vocês, meus irmãos. Em Coremas tem. Tu tem muito conhecimento lá, né? Tem armaria. Dentro de Coremas mesmo eu tenho conhecimento com gente de funerário, com todo mundo. É mesmo? Coremas, Taporanga. De Condado ali, Patos, bem dizer, ali, passar em Piancó, em Cajazeira, ali, a região todinha a gente conhece de ponta a ponta. Teixeira, a Serra de Teixeira, já passou pela Serra de Teixeira? Passei, mas foi de noite. Pronto, eu conheço tudo ali também, já passei, eu fui aqui por São José do Egito ali. É, São José do Egito, conheço São José do Egito também. Mas, meu amigo... Conheço tudo depois ali. Depois nós fazer essa parceria, nós viajar 8 dias, nós faz muita coisa na Paraíba. Rapaz,
Pra nós rodar, nós roda chão. É que o conhecimento ajuda muito. Então, eu vou fazer umas camisetinhas com o nome certo da mamãe pra gente chegar já ser identificado, né? É. É, não, lá, eu chegando lá, todo mundo me conhece. Aí parte daqui de Conceição mesmo, aqui, pra frente aí, eu conheço tudo, tenho amizade em todo canto. E tu morando bem pertinho de mim, eu não sabia, homem. E tem uns pessoal que tem história pra contar, né? Tem, lá tem. Tem. Mas que tem história pra contar. Pronto, onde tiver um casarão velho, uma fazenda velha, um senhor que queira contar uma história. Tem, lá em Condado mesmo tem um sítio lá que tem a casa de Ageu de Baixo. Que é, meu pai, o nome dele é Ageu. Só que esse Ageu de Baixo lá, ele era... Não sei se ele era fazendeiro? Era. Ele era... como é que se diz? Tinha os povos daqui, ali. Coronel? Não, negócio prefeito, vereador de Condado. Foi candidato a vereador, tem uns projetos lá. Aí tem lá a mansão, que os povos dizem que é mal-assombrada e tudo. Eita, eu gosto de mansão mal-assombrada. É, eu essa semana eu andei numa casa velha que arrancaram, foi uma botija lá. Agora lá na Paraíba... Os povos têm esse negócio lá de na botija. Paraíba o povo tem esse negócio de botija, o povo diz que arrancaram. E eu ando atrás de botija, de história de botija, isso é bom demais. É, lá, agora lá o povo tem história pra contar. Minha mãe também, ela tem a mãe dela um mesmo. Negócio de uma botija, ela disse que ganhou, mas ela disse, eu que não vou arrancar, eu quero lá saber de botija. Quer que deram uma botija pra ela? Ela sonhou. Foi, ela disse que sonhou, acaba dando um lugar, né? Canto pra ela ir, arrancar a botija. Ela disse que eu quero saber disso. Ela foi, disse a outras mulheres foram lá e arrancaram, parece que tinha, era outra mulher. Disse que se você contar, disse que você acha caivão, né? No lugar do ouro. É, o ouro se transforma. Ela disse que outras pessoas foram lá arrancar, outras mulheres, né? Chegando lá, tinha outras coisas lá. Maribondo. Aparece todo mundo, né? Eita, isso é um sertão nordestino, é a nossa terra querida. Depois nós vamos contar a história, viu, Jefferson? Uhum. O dia que tu for, tu vai levar a família também pra ficar na casa dos parentes lá, não? Se der, nós leva. O carro cabe. Nós leva. Nós passa logo na casa dos parentes dele. Acaba vai aqui primeiro, passando em Boqueirão aí, né? Que é pra você conhecer lá, que lá, Maria. Aí é terra rica de água. É, né? E a outra coisa que eu tô achando que a água do São Francisco já tá chegando lá, viu, através da tá bem pertinho lá, já. Tem uns cantos da Paraíba que já tem, já. Ah, né? Nós vamos fazer um... É a cachoeira dos índios ali, né? Cachoeira dos índios, né? Que já é divino. Aí, justamente... Aí eu acho que a água já tá pegando o quê? Cachoeira dos índios. Eu tava ali por perto de... Souza, Cajazeira, né? É. Esses meios aí. Depois nós vamos fazer um documentário sobre barragem na Paraíba, aproveita. Emenda com as águas do Rio São Francisco, história dos peixes. É, lá... Tem até o Rio do Peixe lá, não? É, São José de Piranha. De Piranha. Né? Eu andei no... Eu vi o Rio Piranha lá em Paulista. Paulista, eu conheço. Paulista também. Pô, mas que coisa boa. Rapaz, eu tô feliz demais. Eita, valeu, irmão. Um abraço. É. Eita, meu povo do meu sertão nordestino, pessoal que assiste nós nesse momento, um grande abraço, um grande abraço. A obra não para, a obra continua aqui no sertão, no município de Verdejante, no estado de Pernambuco. Essa é a casinha que nós estamos construindo aqui, o nosso amigo Cício e sua esposa Maria. E vamos interagindo, já estou de bucho cheio, já estou indo embora. Ô, rapaz, vou porque vou, mas eu acho bom ficar por aqui. É. Olha, eita, me dê uma olhadinha pra cá, por favor. Menino. Ô, Jefferson, dá uma olhadinha aqui, meu irmão. Ó, pronto, olha. Essa aí é a foto de capa do vídeo, vai ficar bacaninha, vai ficar mesmo assim, ó. Deus abençoe cada um de vocês. Vamos lá, Paulinho. Tira uma foto de Titões também aí. É meu ajudante, eu vou ficar aqui maciço assim, ó. Valeu, pessoal. Ivanildo, meu irmão, um abraço. Falou aí, camarada. Qualquer coisa, manda as ordens aí, você é o chefe, você é o encarregado. Toma as ordens. Durante a noite você me manda o zap pra nós ver, viu? Na hora. Se tem faltando aí, nós... Tá, beleza. Um simples rap nós resolve. É. Prato. Valeu. O seguinte, porque eu vou passar ali pra mostrar uma casa que estão vendendo ali. Ah, velho. Estamos seguir. Aqui na luta. É verdade, meu irmão. Valeu, é. Deus. Tchau. Paulinho, o cinegrafista é você, meu sobrinho. Vamos embora.
É o dia todo, a gente ajeitando, resolvendo uma coisa. E lá se vai. Menino, olha a poeira aqui, o carro tá todo branco à frente. O menino mexendo na areia e eu deixei o carro mesmo perto. Sujou o vidro, é por isso que as imagens estão meio. Tá meio fraca também, o carro tá todo branco. Eu vou fazer assim para ver se pega umas imagens mais. Tudo bom, Zé? Tudo bom, Zé? Tá ligando a água hoje? É, fazendo manobra de água aqui pra gente amenizar o sufoco. É, né, Zé? É. Certo, Zé. Tá tudo em paz? Tá, graças a Deus. E a chuva tá boa? Tá, tá boa. Certo. Quando chover vai melhorar mais ainda. É mesmo, com certeza. Tá na luta? Estamos aqui na luta, meu irmão, pelejando. Correndo pra um lado e pra outro. É, trabalhando. E o trator, tá bom? O tratorzinho amarelo? Tá bonzinho, hein? Então, vamos desbunhar feijão, hein? É, sim, vamos ajeitar para nós pegar na luta. É verdade. Eu encontrei com o Verdão, rapaz, e tua irmã essa semana. Foi? Bom, Verdão conta na, vendendo aquela casa lá em cima do lado, e aquele ribulice, mas conversando foi muito. Aí conversaram e conversaram, quem vê não conversa. Conversa. E ele foi contando a história de vida dele, né? Que foi soldado do exército e tudo. Ah, aí foi, é. Ali, esse foi um homem que eu ainda tenho que fazer um documentário com ele. É, uma autarquia. Ele tem história, ele tem história pra contar mesmo. Foi candidato a vereador, contou tudo. E Verdão conta mesmo. É. Eita, Tom, estamos aí, Tom, na luta, viu, meu filho? Um abraço, irmão. Tudo de bom, meu filho. Valeu, tchau, tchau. Eu tô lembrando aqui, eu vi essa picareta e era pra nós trazer um ali. Vamos ver se eu disse, Paulinho, bota em cima do carro. Será que ele voltou? Tu pegou a arquibanca? Peguei. Isso aí. Ah. Oi? Papel, tem teu bolso lá? Tá caindo o papel. Tá. Tá vendo um documento. Obrigado. Para vocês que estão com a gente aí, aquele abraço. Vamos seguindo. Vamos seguindo em frente que eu vou ajudar a vender a casa de um rapaz ali agora. Eita, vem um carro ali. E a poeira vai tampar. Agora deu bom. Zé! Tem que fechar o vidro, é o jeito. Não, mas ele passa. É um caminhão. Tá bom. Certo. Zé! Você tá bom, meu irmão Zé? Tô bom, Tony. Ô, Zé. E aí, quando é que nós vamos lá de novo? Aí é com você, no dia que você
tirar um dia para nós ir. Para assistir o vídeo que nós fizemos lá? Assistindo, né? É, ali nós só não fomos no Angico dos Lúcios, porque não deu tempo, mas nós fomos lá na Zaria dos Pedros. Foi bom, não foi? Foi. Nós vamos dia do Angico dos Lúcios, o dia que você quer, nós vamos, né? Tá bom, meu irmão. Boi d'água do padre. Com certeza, com certeza. E o vídeo lá não deu nada até agora para mim. Foi? Não deu nada por mim ainda lá, não. Pelo que eu saiba, não. Tchau, meu amigo. Um abraço. Tá bom. Tchau. Fica com Deus. Amém. Tá bem se vira ainda a mim, né? Tudo bom com você? Vem aqui, venha participar. Esse é o sertão. Vem aqui, por favor. Só um dois minutinhos. Tava olhando se tinha água, mas não chegou água não. Viu olhar se a água tá foi mais perto? Porque chegou de manhã, mas só bem fraquinha. Aí eu liguei para o esposo dele, aí ela ligou, falou para ele, né? Mas não está subindo não. Você é Fabiana? Sou Fabiana. Neta de Major e de Senhora. Isso. Neta do seu Zé Antônio, lá de Olho d'Água do Pátio. Seu Zé Antônio, que era rezador. Isso. Eu conheci teu avô. O que foi que aconteceu com essa água? Um mês, viu? Mais homem. Eu não atraso um mês. Eu vejo pra aí, todo mundo tem água todo dia. Pra cá a água lava nos caminhos. Só que é marcação, isso? É por causa da altura, porque é um pouquinho mais alto. Eu já liguei pra Aldo, foi porque ele não atendeu. Eu ia pedir água a ele. Sabe por que Aldo não é altura? Porque tem tempo que chega água bom pra gente, bom mesmo. Aí hoje não tem jeito não. Tá, eu sei disso. Aí não tem na água, não. Minha amiga. Não, tua amiga não. Aí, pois é. Antônio, por que ontem a gente paga, não atraso, nunca atrasei. Eu mandei olhar minhas caixas lá. Tá em casa, tá bem certo. Quiser ir olhar, seca. Eu convido pra ir olhar. Mas, rapaz. Eu convido pra ir olhar minhas caixas lá, como é que tá. É, a sorte de mãe tá sendo a vida de um poço que ela tem lá, mas que não serve pro consumo, porque tem que fazer análise da água e ela ainda não fez, por causa que não tem como pagar. Mas ela vai fazer um ajeitamento ali, a água vai chegar, não vai, Zé? Eu já tô cansado. Você quer mostrar as caixas d'água lá? Vamos ver? Bora. Vamos, eu vou mostrar até assim pra você ver que eu não tô mentindo. Paulinho, tu tira a chave da ignição, Paulinho? Não, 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 que tem enxofre na água. Tirou? Que é que tem essa coisa aí? Foi nós que adquirimos a associação. Não foi ninguém, foi a associação quem adquiriu essa porra aí. Eu mesmo, se eu tivesse uma caixa grande d'água, eu já tinha ido na rua. Lá em Haroldo. Porque... Mas não foi baixo assim nada para adquirir esse poço aí, para não servir de nada. O que é que a gente está fazendo? Vez. Eu mesmo, eu não aliso macho, nem fêmea, nem ninguém. Porque lá em casa tá seco também, seco. Eu nunca chalerei nem meu pai, quanto mais quem. Era aqui que seu major morava, e Dona Senhora. Era aí, Dona Senhora morava. Rezava o seu Gonçalo aqui. Quando o Zé tinha, pegava essa encanação, Zé sofreu mastigado. Mas eu não sofro não. Seu fiatura, nesse lugarzinho aqui, sabe o que fizeram aqui? Pegaram, cortaram o cano aqui. Eu tenho uma foto do meu celular. No cano, nesse cano aqui, um cano mais fino. Não, não vou dizer o nome de ninguém, não. Eu digo. Botaram uma tampinha de pirona dentro do cano e furaram. Pra fazer uma redução. A água não chegava pra nós, era só... Ele tampou aí com um bico de... Aí o carro da prefeitura passou aqui, no inverno, e quebrou, né? Aí foi. Eu não vou citar nome. Eu cito é o nome. Eu cito é o nome. Aqui é a encanação que vai pra lá? É. Ele é um cano de 25. Vai ser nada agora que ele tá lá nesse. Quem é que mora ali? Tu? E aqui? Nós sabemos botar água com um balde. A gente liga. Eu não, que eu não falo com a mulher dela, que ela dele, que ela foi oferecer sobra de comida a meu neto. Comida doente. Aí eu não falo com ela. Eu liguei pra ela, ela disse que vocês tinham que olhar a bomba. Ele foi, ele disse que lá tem água. Não, lá embaixo, aquilo lá todo dia é água. Na roça de alça é tanque de todo tamanho, cheio d'água. Pensa que eu sou besta, eu correjo. Aí lá em casa eu fui lavar roupa o fim de semana.
Mudo de roupa só um cara e pronto. Ô, Nina, tua casa é bonita, Nina. É nada, nunca foi terminada, não. Já arrastou, botei pé. Se tivesse assim, se não tivesse caído, não tinha água. A de seu manézinho caiu também. Foi. Caiu na barriga, caiu uma. Isso aí foi a construtora que construiu, viu? Que fez com cimento fraco. Economizou o material. Eu ia te mostrar, essa tá seca. É porque a escada não passa. Não, mas eu alcanço aqui. Tá seca. 3 semanas já. Fica no Maria de Alfredo acolá, o terreiro é lavado. Vocês estão com medo de eu bater em vocês? E eu que não estou com minha cabeça boa, que roubaram um cabrito de dentro aqui da roça. Aí, se tu não quiser subir, tu manda o menino subir. Pode levantar tanto e olhar. Eu passei com ele. Porque a escada não está muito boa. Aqui é para não ressecar essa linha aqui. Que eu vi. Tem um pouquinho, não tem, Paulinho? Tem um palmo. Porque nós botamos com o balde. Botou com o balde. É. Para não ressecar de tudo. Aí eu tenho a casinha mais como criado. Vocês foram... Aí, ó. Vocês foram criados nessa casa? Foi. A casinha não tá pra ir. A outra banda, a mãe derrubou, né? Depois fez a outra. Pra cozinhar dela. 3 semanas. Depois que ela fez a outra, ela derrubou a outra banda e deixou essa aí pra guardar as coisas da roça. Seca. Essa água aqui veio do seu poço? É. Tem um pocinho aqui? Ali. Vamos olhar ele. Água é salgada, né? E tem enxofre. É, se tu ver a água, tem um cheiro forte. Aí, normalmente... quando ela fica assim, o cheiro sai. Pensa que nós aqui, nós é provando. Vai chover, ó. Deus ajuda. Vai matar a sede de nós, porque na hora que começar a chover, eu boto as caixas na bica. Ela tem um pocinho aqui no terreiro. Agora eu faço que nem Terezinha, mas quando tá chovendo, tá com as caixas na bica. É. Falando em teu avô Zé Antônio, eu conheci Zé, o seu Zé lá. É. Ele morreu em 2003 ou foi 2004? Tem hora que não tem o cheiro. Bota ali, né? Tem hora que não tem o cheiro, não, mas tem horas que você não aguenta, não. Poxa, essa água ela tem uma química, né? É. Ah, por isso que isso não fecha para fazer outras coisas. Aí sério que eu fazendo mesmo dessa água, mas até hoje não estou mandando buscar água. Para poder consumir, né? Água. É quantos litros por hora aqui? Quantos mil litros? Quantos litros por hora aqui? Sei lá. Ela enche uma caixa de 1.000 litros em uma hora? Enche. Eu encho essa 2 vezes. Ela tem um cheiro meio esquisito, né, essa água? Tem, impressionante. Prestar, você não estava tendo uma mirada daquele. Deve ser enxofre. Vou cheirar ela aqui um pouquinho. Peraí. A desgrama do prefeito andou aqui. Poxa. Aí caiu a mangueira. Deixa aí pra ali, tu arrumou. Antônio, tu quer tomar um banho com enxofre? Então, sufoguinho. É enxofre mesmo a água. É enxofre. Aí você vai lá pra tomar, desse jeito, vai lá pra tu mostrar o poço dela. Mas vou mostrar pro pessoal ver que a água não presta, porque se prestasse, nós não pegava essa água aí não, porque a água também não é de graça, nós pagamos R$20 por mês. E a água não tá chegando. E a água não tá chegando. Aí a gente ainda leva piada. Aí o pessoal diz que vocês são ignorantes, mas não é ignorância não. Mas olha, eu saí daquela... a pessoa tem que agir com ignorância mesmo. Eu saí da associação, porque eu via muita coisa errada e eu reclamava. Aí os povos diziam que eu era estourada. Eu digo, eu sou estourada mesmo. Vim dando os poços, são estourados e eu não nego minha raça, não. Eu também não nego, não. Sou da Serra do Mã. Sou da aldeia Serra do Mã. Com orgulho. Aldeia Serra do Mã. Nós não moramos lá, mas nós somos de lá. Aí a gente vê sofrendo aqui nas mãos de Zé Severino. É bom, é bonito, não é isso? Essa metade aqui. Agora aqui não foi furada as tendas todas não, só foi furada 2. As principais falta furar. O homem disse que faltava poucos metros para furar. Se eu tivesse 1.000 pontos, ele tinha furado. Eu digo, meu filho, eu não vou roubar, não. Para você ver, ó. Quantos metros é aqui? Eu não levo para ninguém. 47.
era 50. Lá em casa, as minhas vasilhas só tem uma caixa de 1000, uma de 500, uma de 250 e um balde de 200 litros. E é 3 dias para encher. Quando ele liga no outro dia. A situação da gente aqui é triste. E água para o consumo, assim, água para tomar, a gente compra. Água mineral, porque não vamos beber água salgada. Aí é mandei a menina, né? Comprar água mineral, dei 90 conto. Perdeu o dinheiro no caminho. Eu vou embora, tchau. Eu também vou pra casa. Tchau, tia. Tchau, Severina. É Nina. Severina. Nina. Eu também vou descer na cidade. Vai receber grande. Como é que quer que chama Nina? Tá feliz. E agora eu não sei. Meu nome é Maria Fátima. Ah, sim, eu pensei que chamava Nina porque seria Severina. Desculpa. É apelido. Eu, amigo. Ei, nós fomos aquela viagem aí. Desculpa, nós agora vamos direto para o São Henrique do Lúcio. É porque só dá para fazer... Eu vinha com tanta raiva que eu era um pedaço de coisa assim no caminho. Eu digo, mas só eu dá para fazer uma reportagem por dia, né? Aí, tu vai também nesse dia? Eu não posso não, por causa do... que eu tenho um monte de criança lá em casa. É mesmo, né? Aí o carro não cabe, não. Tá. Mas a vontade. Tu tem quantos não. filhos? Eu tenho 4. Tem um rapaz de 19 que mora em Carnalbeira. Obrigado. E tem uma menina de 10, um de 4 e um de 2. Pra você ver, até essa hora ninguém tem 3 d'água. 38. 38. 38 anos. Bem vivido. É. Deus abençoe. Tchau. Tchau, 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 Nina. Vambora. Eu gosto de ser fora com fogo. E eu tô perturbadinho. Tiraram um cabrito daqui dentro ontem. Eu dei 1000 cabritos. Ele não sumiu, não. A ver se perdeu no mato. Você acha que foi um. Não, ligeiro. Mas levaram o cabrito, é grande já? Era um cabrito já, nem ontem, meu, é de ontem nós passamos o dia fora, nós fomos pro Serra do Pau, ó. Passar o dia lá. E eu nas areias, botando fogo numa boeira. Tava lá, nós passamos o dia lá. Tava botando fogo numa boeira. Não cheguei, dei mil a ele, mas outra cabra ali. Quando foi essa hora, eu fui caçar. Cadê? Oh. Sumiu. Que coisa, fica triste com essas coisas, né? Eu não tô estressado, estressado na cabeça. Tem água não, velho. Não tem água não. Olha o meu rapaz lá fora. Bora, Zé! Da hora! Vê, é dois Zé, Zé de Severino e Zé do Major. Você tem um alicate aí no carro? Tem! Vende aí! Aí! Pega ali, Paulo, por favor. Isso aqui, eu vi pequenininho, com a barra de 8 anos, já dirigindo uma motinha. Já, já viu uma. Com a Suzuki. Já era Zé Riquinho. Eu deixo a riba da carro. Então, já era Zé Rico. Eita, mas deve ter outro. Era dois. Ah, não, tá aqui. Vê aí. Já era o Zé Riquinho. Vou tirar uma dúvida aqui do negócio. Já era o Zé Riquinho. Zé Riquinho é esse aqui, ó. Já eu sou um sofredor. Ele já nasceu rico esse já menino. Já nasceu rico aí no tempo. Ele passava aqui, a estrada era por aqui mesmo. Ele passava já dirigindo uma lambretinha daquela. Ele menino? Menino com 8 anos, já sabia dirigir moto. O pai, quando acabou o dinheiro, que não valeu mais, ele jogou no mato, foi um saco de 7 coisas de nota de dinheiro no mato. Eu não tenho muito mais por aí. O pai diz, é? O Severino de bom? Foi, não foi não, Zé? Foi. Não jogou, não foi um saco de dinheiro no mato? Tudo é verdade. Um sacão assim. O gente? Foi, não botou no banco, perdeu o valor do dinheiro. Era no tempo do Cruzeiro. Mudou, e ele não botou pra frente, ele ficou esperando, e quando acabou, olha o sacão. Pô, era seguro primeiro, era. O banco era em casa. O Antônio fazendo botija, né, era tudo.
É botija dentro. No tempo do cangaço guardava ouro, era num buraco dentro de um pote, não era? Arrancaram muito. Aqui mesmo tem umas bichas com botija aí. O poço é vendo coisa aí. Eu nunca vi, não. Mas eu mesmo já vi tocha de fogo levantar aí do chão, sobe o buraco lá. Eu mesmo nunca vi, não. É mesmo? Nessa baixa aí, costuma matar a bola de fogo, sobe o buraco lá. O povo, eu mesmo nunca vi. Mas, rapaz, vamos dar uma caçada, ver se não racha essas botijas, né? É, na casa mesmo tem um lá dentro de casa, mano. Era uma fazenda velha aí? Tem o quê? Uma botija lá dentro de casa. Ela só é mesmo bater pra lá. Severina, ela hoje tá meio nervosa, né? Ela é assim mesmo. A Nina. Ali é assim mesmo, mas ela é gente boa. Gente boa. É porque tem dia que tá... Ô Zé, ela tá reclamando, rapaz, diz que não fica... Tem água, água é pouco demais. É, né? Mas assim mesmo, quando Deus mandar, vem muito e vem logo, viu? Esse poço é instalado aonde, esse poço? Essa água tá vindo de onde? Esse poço vem do Acerto da Barriguda. Ó, já tá pingando. E o percurso que ele faz, vem por onde? 4 quilômetros, vem por aqui. É, aí beneficia primeiro os de lá. É, primeiro os de lá. Vai até na rua do Verdejante. Ah, Manezinho recebe essa água? Vai até encostado na rua, todo mundo, só não Zé do Major, que Zé do Major tem um poço dele aí, é abastecido com o poço dele aí. Ah. É rico o homem. Só vendo no prego esse poço, mas... Olha, por aí. Olha, tem água. Olha, agora tem água aí, ó. Tem água. Ô Zé, mas... Então, ela falou algumas coisas e tá tal, reclamando. Eu posso botar no ar? Você não vai se incomodar não, né? Aí, o que tu sabe é a democracia, né? É. Eu digo, se você quiser, meu amigo, não acha ruim. Então, se você tiver lá de sua carro uma galinha bem torrada com arroz, pode chamar aquele como? Reconhece o pessoal, né? Tem mais 50 anos. Ô Zé, aí o cara me conta a história da motinha. Diz que você nasceu os dentes andando nas motinhas. Que moto era essa que você tinha? Rapaz, era uma mobileto, homem. Mas era de motor. Daquele tempo que usava dois tempos. Você tinha uma mobileto? Sim. E tu tinha quantos anos? 8. Eu tinha 9 anos já. Poxa, tu já andava de mobileto. Rapaz, é bom demais andar de mobileto. Passava aqui o menininho fazendo inveja à noite. Os outros meninos da época deles ficavam tudo com inveja. Não é nada não, o pai dele era rico. Nós éramos sofredores de roça. Meu pai dele era bem de vida. Olha, não tem água lá e tem água aqui. Tu já pensou como é que pode, hein? Sim. Ninguém entende, né? Me diga uma coisa dessa aí que eu não É por causa de questão de gravidade. A água só vai... Não é? Ela só vai se tiver tudo de acordo. Se não subir, não fica no meio da estrada. Ela vai procurando um lugar mais baixo, né? É. E aí, água aí, aí a Zé Riquinho já nasceu no tempo. Já. E a questão de cano grosso é ilusão pra lá. Pra lá, enquanto mais fino, é melhor. Essa aí é de quantos? De 20, né? Aqui é 25. De 25. Quebrou, foi? Não, foi ele que reparou, me deu um jeito aí. Mas a água não tá indo lá, mas a água tá em certo meio aí. Eu não sei onde é que ela tá. Agora aqui tem, né? Às vezes pra lá deve um entupimento, alguma coisa. Eu acredito que seja, não tá dando nada. Algum registro mal botado, e aí ficou lacrando tudo. E... Eu já trabalhei de encanador, viu? Rapaz, eu também já trabalhei tanta coisa. Aí eu vi de lá encanador. Ficou bom, então. É o que nós andamos lá, nós já pegamos. Olha que nós queremos se abutar, pega. É. Nós vamos voltar lá, agora dessa vez nós vamos pro Zé Rico do Russo. Vamos lá pra aldeia. Vamos pra aldeia. Aí o tanto de água aí. O pessoal lá gostaram? Ah, não, ninguém falou nada, não. Pelo menos não reclamaram. Não. Até agora está tudo alegre, né? É. Água para todos no sertão de Pernambuco. Zé, meu Deus. Ô Zé, e a lambretinha? A mobileta. Quem comprou? A mobileta, quem comprou foi eu mesmo. Oxe, também com 9 anos já tendo dinheiro, assim. É. Dinheiro de bode? Dinheiro aparecia, naquele tempo feijão tinha valor. E era? Era. E o que mais? 3 sacos de feijão, dá pra comprar uma bicicleta zerada na caixa. O primeiro tinha valor, sabe? Hoje em dia que não tem, mas primeiro trazia... a roça sentia que a roça dava. Naquele tempo nós trazíamos o carro de Antônio de Seu Dito. Eita. Seu Dito é quem era o cabo, o homem dos passageiros aqui. Era numa D10 vermelha. D10 vermelha. É. Eu lembro. Pai, na época o pai não, só tinha um Fusca. Né? E o sacão jogou no mato, cheio de dinheiro, certo? 7 cuias do saco. Mas é porque mudou de cruzeiro pro outro aí. Mas era muito, rapaz. O saco daquele cheio de nota é muito dinheiro, ele né? Era um guardador, ele guardava o dinheiro em casa. Não tinha banco nesse tempo, não. Pai, não tinha negócio com banco, não. Ele não queria negócio com banco, só para aqueles bancos de sentar. Aqueles bancos que tiravam, derrubavam uma jica e uma brauna e faziam banco. Esse banco eu quero, esse daqui. Que era? É,
Mas é verdade. Meu avô Antônio Dormir perdeu um bocado também, ele guardava uma mala cheia de dinheiro em casa. Mas botava era dentro do saco. Eles eram do tempo de... Era dentro do saco. Hoje a gente não pode mais guardar dinheiro em casa, de maneira nenhuma. Não. Quem tem, né? Tem que ter no banco. Nós só dá pra feira. E ainda não pode ter Pix, não, né? Acabou de poder. Sei lá o que. Eita, Tom, cadê as águas, meu? Tem umas águas aí, Zé. As águas do... Ela findou no cano, não foi, Zé? Água? As águas findou, tô aí, velho. Ei, nessa. Na sexta-feira à noite choveu em Custódia, eu tava lá, viu? Eu ouvi a chuva no vídeo. Viu? Vi. Mas... Eu assisti, dura passou lá no celular dela. Tá, eu assisti, digo, mas tá na terra que tá chovendo. Quer dizer, que o vídeo do menino lá ficou no que tava mesmo, foi tudo. E vai chover mais aqui, ó. Vai chover e não tem lenha. Vai chover e não tem lenha. E eu vou... Vamos embora. Tchau. Um não, abraço. Tá cedo, até outro dia, meu amigo Zé. Até outro dia. Até outro dia. Vai com Deus. É dois Zé. É dois Zé. Mas é tudo uma vez. Tudo é Zé. Tá. Zé de Major e Zé de Severino de Bom. Um abraço. Obrigado pela audiência. Paulinho vai segurando a máquina aqui que eu vou tirar uma foto aqui do menino aqui para nós guardar essa foto como lembrança. Fica ali para pegar nós. Eu vou mesmo tirar essa foto. Eu vou ali agora olhar uma casa que está para vender ali. Uma casa de Argem. Sim, essa casa grande ali. Ele está vendendo. 55 mil ele está pedindo. E nós vamos. Eu tiro esse óculos. Oi? Tira o óculos para ficar mais bonito. Zé, dê uma olhadinha aqui, Zé. Tu, Zé, filhinho. Mas nós vamos ficar feio mesmo, não tem jeito. Aí. Estamos na luta. Obrigado, muito obrigado por estar participando com a gente. Tchau, tchau. E eu vou seguindo. Casa tem 7 cômodos, é uma casa grande. A chefe tá aí, Paulinho? Tá me ouvindo só? O rio tá cheio de terra branca, por isso que tá assim, imagina. Não tá muito boa. Paulinho, tu tá já completando 18 anos, né? Aqui, né? Pois vai tirar a habilitação para poder ajudar eu, né, no meu trabalho de dirigir. É. Preciso muito do motorista, né, porque a gente gosta de fazer as imagens direitinho. Estudar, vamos estudar para poder tirar a habilitação. Nós já estamos no Poço do Bezerro, saído do São Gregório, já estamos no Poço do Bezerro. Aqui não mora os caboclos. Tem o cano derramando água. Em cima do alto lá não tem água na casa de Severina. Severina tá brava. Severina não, Nina. Ela tá brava. Estamos chegando na casa que é para vender. Uma casa de 7 cômodos. 26 com 51 de fundo do terreno, pedindo 55 mil aqui quase dentro da cidade de Verdejana. Nós vamos mostrar a casa. Pronto, essa casa é essa daqui. Essa branca aqui, ó. Mas dentro da cidade, né? É. Eu vou... Mais uma vez eu vou parar e vou desligar esse motor, porque não dá certo. O barulho do motor é tão ruim. Às vezes a gente... Fica aí, ó. Não deixa ninguém entrar nesse carro. Pronto, ó. Poço do Bezerro, a casa do seu Manezinho é bem aqui embaixo. Essa casa é para vender. Tem uma cisterna. Chega a água. 51 metros de comprimento para lá. Mas se o camarada disser, não, eu quero com a tarefa, aí, pronto, aí o preço já é outro. Certo? O preço já é outro.
Mas ele vende com uma tarefinha também, pro cara ir plantando um negócio, um ribuliço. Pronto, ó. Ela tem 26 de largura, 26 de frente com 50, com 51 de fundo. Olha lá a cidade de Verdejante. É dentro da rua. Quem morar aqui vai ver seu manézinho todo dia, que ele passa aqui em frente com as ovelhas todo dia. A casa do seu manézinho, que nem eu disse, não dá 200 metros. E você vai estar. Pega a área da Tim, bom demais. E aqui a pedida é 55 mil conto. Quem quiser, você vai só ligar e marcar tudo direitinho com o menino, viu? A casa de Bida bem ali, onde tem aquelas casas ali. A Bida, a namora ali do seu Pedro Japão. Então, esta casa pode ser sua. Você liga para falar com a Genilson. 87 o DDD, vamos lá. 87, que é aqui no interior de Pernambuco. 9 99 60 03 20. 9 99 60 0320. Vai falar com a Genilson. Aí você vai. Aí o silêncio. A ventania é grande. Você faz uma área na frente, faz um negócio. Deixa a casa bem bonitinha. Lembrando que ele tem uma propriedade boa aqui. Ele disse, até uma tarefa eu vendo. Eu boto no negócio junto com a casa e tudo. Verdejante, Pernambuco, pro Brasil e o mundo. Não tem problema nenhum. E ainda vai ver o laranjão passando em frente aqui quase todo dia. Que eu vou pro Mamoeiro, vem pro Verdejante, aquele ribuliço. Né, nós tira um retrato, nós faz uma foto, nós faz um vídeo, conversa, é assim. Venha morar aqui, venha-se embora. Eu vou aqui mais meu sobrinho Paulinho. Trabalhando, pelejando, fim de programa. Né, Paulinho? Nós estamos cansados, eu vou aventurar, seu manezinho tá lá de fora, mas tá nada. Quando nós vinha meio dia, o homem tava na roça, né? A aventura só que eu sou gente boa. Se eu pudesse me comprar, que eu vim morar e ser bem-vindo, seu manézinho. Tá morando perto do seu manézinho, cara. Dos raios aqui. Mariano! Pode mostrar. Ô, seu Mariano! Cadê o homem? Tá esperando o cabo de lá que eu falei. Tá doido pra ali ouvir o sargento de lá. É. Lima, o sargento Lima. Tá doido pra ver se eu reforço ele na ponta. Vem aqui, por favor. A semana passada, você falou pra ele que falei. Ele disse, eu estou escutando ele dar entrevista direto, e até agora mesmo, mas eu falei com ele. Como é o nome dele? Lima, sargento Lima, mora na rua do Batalhão. Tá acompanhando todos os seus projetos direto. Rapaz. É. Ave Maria, dá vida por você. Acesse tudo de você, é nota 10. Ah, pois, a gente vai Lima. Mandar um alô para ele, o amigo Lima. Pode dizer, foi seu Luiz que cobrou de novo, Luiz Minô. Luiz Minô. Que ele conhece, pode dizer. Pronto. Estou conversando Deus. Hoje com ele e essa semana estou indo de novo para lá. Eu procurar ele, viu? Certo. Um momentinho só, João. Vou tirar uma foto aqui, mais o senhor. Bora. Eita, homem do sertão. É. Luiz Minô, olhe para aquela câmera ali. Nós estamos gravando, o pessoal vai assistir nós. E é isso, o senhor também assiste o nosso programa? Demais, do maior ponto. E eu quero fazer uma entrevista com o senhor um dia. Positivo. Cria um bodinho, cria uma ovelha.
Não queria ter, eu tinha, mas vendi. Vendeu. E a roça, ainda vende ou planta? Aqui é pular as coisas. Pronto. Depois ele está cobrando direto. De vez em quando eu cobro. Depois da manhã em dia eu vejo ele. Certo. Após para nós é uma honra, viu, meu amigo? É. É a feira de vez em quando. Vocês querem participar do vídeo aí? Pronto. Pois eu vou chegar ali, que eu ainda vou viajando. Um grande abraço. Tá. Tudo o alô está mandado, viu, meu tá. amigo? Tá. É isso aí, gente. Não vamos seguindo. Tá dentro, tá com de feijão, de arroz. Tá com de macarrão. Então, pessoal, essa é a feira da nossa querida Verde Rãs do dia de hoje. Essa é a movimentação. Deus abençoe esse povo guerreiro, esse povo trabalhador aqui do nosso sertão pernambucano. E desde que eu sou criança, que a feira daqui é na segunda-feira. Estamos felizes, estamos trabalhando, mostrando o nosso povo, mostrando a nossa gente. E aí, cantor, pode mostrar, rodei por lá, por outra porta. Diga como é que tá as coisas, meu amigo. Tá aí, Novi? Só o ouro, meu patrão. Baixa aí um pouquinho isso. Como é que tá as coisas? Tá bom demais, graças a Deus, né? Como é que tá o show? Rapaz, estamos indo aí devagarzinho, graças a Deus, né? Estamos aqui na nossa terra aqui em Verde Janto, Pernambuco, né? Certo. Vamos dar um forte abraço pra galera de São Paulo. A galera que curte aí o Sertão Amoeiro, né? Agradecer as pessoas de bom coração que ajudou a gente, que tá me ajudando, dando uma ajuda boa. Louvinho Silva, pra quem não conhece, tá aqui, viu? Agradecer aqui, ó, chegou a recompensa, graças a Deus, ó. Pegou o celular? Já, graças a Deus, ganhei. Quem foi o doador? Doaram o celular pra mim e agora vou marcar as festas aí. Você canta no playback, né? É. Você canta com o celular. É. Muito bem, meu amigo. Boa sorte na sua carreira artística. Eu não disse a você que você ia conseguir, meu irmão. Tá Deus bom? É bom. Tem muita gente boa nesse mundo. Boa sorte. Um abraço, Novinho Silva. Valeu. E sucesso aí na sua carreira. Um abraço, viu? Aí pra vocês. Um abraço. Vamos seguindo em frente aqui pelas ruas de Verdejante. É isso aí, pessoal. Um grande abraço a todos. Hoje o sol tá quente, o sol hoje aqui tá de rachar. Tem banca de banana aqui. E vamos mostrando aqui todo esse andamento aqui. Um grande abraço, pessoal. Vamos seguindo sem parar. Então, pessoal, até o próximo programa aqui no canal, direto de Verdejante para o Brasil e o mundo. E vamos interagindo. Valeu, gente. Tchau, tchau.